Informativo de vulcões. Campi Frege, Itália. A agitação vulcânica continua no vulcão, caracterizada por uma elevação contínua. Enxames sísmicos envolvendo terremotos sentidos pela população local é intensa e a desgaseificação de várias fumarolas e através de emissões terrestres difusas. Alguns destes fenômenos aumentaram a intensidade nas últimas semanas. No entanto, acredita-se que as chances de uma erupção no futuro próximo ainda não são muito baixas, mas a situação deve ser monitorada de perto. O Observatório de Nápoles, INGV, publicou um artigo detalhado com base nos seus dados e monitoramentos mais recentes, avaliando a situação. É relatado que a deformação do solo, entrada em torno da área de Pozzuoli, não só continua, mas a sua taxa aumentou nas últimas semanas. Desde que o atual episódio de surgimento começou em 2005, o surgimento lento do solo atingiu 111 cm no total na área de Rione Terra. Além do aumento da taxa de deformação do solo, a atividade sísmica tem sido mais intensa recentemente. Em particular, os enxames sísmicos têm ocorrido com mais frequência. Na semana de 14 a 20 de agosto de 2023, três enxames e terremotos ocorreram com um total de 203 terremotos detectados acima da magnitude 0 e até um evento de magnitude 3,6 durante a noite de 17 a 18 de agosto, que foi sentido amplamente na área de Solfatara, Pizziarelle e Academia. A maioria dos tipos centros de terremotos ocorreu no leste da cidade de Pozzuoli, em profundidades rasas, entre 3 a 0 km abaixo do solo. O Campi Frege é um vulcão muito ativo e não é uma questão de se entrará em erupção, mas quando. A última erupção ocorreu em 1538 e foi uma única erupção histórica. Provavelmente seguiu um repouso por um intervalo de 3 mil anos. Portanto, não é viável utilizar estatísticas sobre o comportamento passado, mas é possível comparar a situação atual com o que se sabe naquela época. Antes da erupção de 1538, a elevação gradual ocorreu ao longo dos aproximados 100 anos, antes de finalmente atingir vários metros em movimentos rápidos durante os últimos dias imediatamente antes da erupção. Além disso, a atividade sísmica foi observada em taxas de intensidade crescente durante os anos, meses e dias anteriores ao início da erupção. Se a atual fase de agitação é precursora de um evento semelhante ao de 1538, pelo menos não parece estar muito próximo. Por outro lado, sabe-se pouco sobre o comportamento dos grandes vulcões da caldeira, vulcão Kilauea, Havaí. A atividade sísmica, incluindo o tremor eruptivo, na região do cume tem sido baixa desde que a erupção cessou. Durante esse período, a inflação gradual foi registrada nos medidores de inclinação do cume. As visualizações noturnas da webcam mostraram algumas incandescências da lava anteriormente erupcionada à medida que a lava esfriava. Ainda existe potencial para a atividade eruptiva ser retomada no futuro próximo, no cume do Kilauea ou perto dele, com pouco ou nenhum aviso. Vulcão Chichaudin, Alasca. Observatório de Vulcões do Alasca, ou AVO, notou uma erupção explosiva de baixo nível na cratera do cume do vulcão nas últimas horas. Temperaturas de superfície elevadas foram identificadas em imagens térmicas de satélite nas últimas 24 horas. A visibilidade da fase eruptiva foi limitada devido às nuvens densas. Com base em episódios de erupção anteriores no mês passado no vulcão, a atividade pode escalar para uma fase de forte paroxismo e este pode ser o início de outro, o oitavo episódio consecutivo de fontes de lava. Séries recentes de paroxismo foram caracterizadas por emissões contínuas, ricas em cinzas, fontes de lava e fluxos de lava. Pelo contrário, a atividade eruptiva em curso poderá manter os níveis atuais a cessar algum tempo. Vulcão Santiaguito, Guatemala. A erupção extrusiva e explosiva do vulcão continua. Um brilho noturno visível e emissões quase constantes de gases e vapor de água, que são chamados de desgaseificação, indicam um aumento contínuo do magma viscoso fresco que se acumula na cúpula de lava caliente. O material de lava acumulada torna a cúpula parcialmente propensa ao colapso, que por sua vez se desenvolve em avalanches quentes, fracas e moderadas. A atividade explosiva é caracterizada por erupções vulcânicas quase constantes, fracas e moderadas. O magma viscoso, mas pobre em gás, se espreme através do conduto principal em busca do caminho mais rápido até a superfície e está sendo fragmentado em plumas de erupções ricas em cinzas cinzentas, atingindo uma altura média de 4.600 metros. As pessoas são aconselhadas a evitar o fluxo de lava pegajoso devido ao forte calor que pode causar queimaduras e outros ferimentos graves. Os perigos atuais também são avalanches quentes que podem ser mobilizadas em correntes quentes e brilhantes.
Tiradentes, Nevado del Ruiz, Colômbia. O Observatório Vulcanológico e Sismológico de Manizales, do Serviço Geológico Colombiano, SGC, relatou a erupção do Nevado del Ruiz continuou em níveis baixos durante 15 a 21 de agosto. A sismicidade foi geralmente baixa, com aumentos ocasionais para níveis moderados. As emissões de vapor e gás continuaram. A pluma de gás, vapor e cinza subiu até 1,5 km em 19 de agosto. Uma anomalia térmica de baixa energia da cratera foi identificada em imagens de satélite. O nível de alerta permaneceu em amarelo, nível 3, o segundo nível numa escala de 4 níveis. Vulcão Sambacaya, Peru. O Instituto Geofísico del Peru, IGP, informou que a erupção em Sambacaya continuou entre 14 e 23 de agosto, uma média diária de 28 explosões. Plumas de gás e cinza subiram até 3,2 km acima do cume. Um total de 13 anomalias térmicas da cúpula de lava na cratera do cume foram detectadas usando dados de satélite. Uma pequena inflação foi detectada perto do setor Hualca-Rual, 4 km a norte. O nível de alerta permaneceu em laranja, o segundo nível mais alto numa escala de 4 cores. E o público foi avisado para permanecer fora de um raio de 12 km. Conclusão: os vulcões ao redor do mundo continuam a nos surpreender com sua atividade dinâmica. A agitação vulcânica em locais como Camp Freguey nos lembra a necessidade de monitoramento constante e preparação para possíveis eventos eruptivos. É importante lembrar que a natureza é imprevisível e os vulcões são um lembrete vívido disso. E assim encerramos mais esse informativo de vulcões. Se você gostou desse conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e se inscrever no canal para não perder os próximos episódios. Vai ficar nos cards, pessoal, a lista com a história de vulcões, para quem gosta de história de vulcões, e também vai ficar a lista com os vídeos mais recentes informativos de vulcões. Obrigado a todos por assistir, Deus abençoe e até a próxima.